Com vocês, Neguinho. Acabei de encontrar aqui no quintal da minha casa e ele é simplesmente lindo. Aqui, ó. Ai, que fofura, neném. E diz que tá dormindo na mãozinha da mamãe. Coisa linda. Ai, gente, tão lindo, tão fofo. Olha essa cara assim de lerdo. Ai, acabou de tomar água, só falta comidinha. Isso aí ainda tô insistindo com ele. Tchau! Valeu, gente!